Boa noite, Uruará em discussão novamente com vocês aqui, iniciando. Bem-vindos à nossa página do Facebook da TV Vale do Uruará. Também é transmitido pelo YouTube, pela Rádio Web Vale do Uruará e no canal local 11, né, no decorrer da semana, que é editado todo o material que tratamos aqui, é editado e passado para vocês na programação diária da TV Vale do Uruará. Estou hoje aqui para conversar com os nossos campeões de Uruará, nossos lutadores que vão aí nos representar mundo afora e trazem as medalhas de ouro, medalha de prata, de bronze, enfim. Mas hoje nós estamos aqui com duas medalhas de ouro, né? Um cinturão de ouro aqui, do lado Marquinho, né? Marquinho Demolidor. E aqui do outro lado, recém-chegado com uma medalha quentíssima aí do Jiu-Jitsu, né? Que participou de um campeonato lá em Marituba, próximo de Belém, e trouxe a medalha de ouro de um campeonato Norte-Nordeste. Então hoje nossa conversa são com nossos campeões que representam o nosso Uruará no esporte aí de mundo afora. De já eu quero agradecer aos nossos colaboradores da TV aqui do nosso programa, que é o Supermercado Cita, a Lar Brasil, a Regulariza, que recupera crédito para você, a Interli, conectado com você, melhor provedor do município de Uruará, e a Clínica Biomédia, a melhor clínica que você faz lá vários exames, consultas, traz médico para nossas cidades, especialistas, né, para tratar de você. Então hoje nós iniciamos nossa live para falar sobre campeonato, sobre luta, sobre jiu-jitsu, sobre o boxe, sobre o karatê. E eu vou começar com o Nilson Rosa dos Santos, né? Meu amigão aí de muitas histórias, né? Trabalhamos muito aí junto ao karatê na cidade, junto à cultura, junto ao esporte, ao brucutu, que também, né, desenvolvemos trabalhos aí para o ecoturismo. Mas hoje nosso foco principal é para falar sobre o esporte, que são artes marciais, né? Considerado como artes marciais. Não sei se o jiu-jitsu se enquadra nisso, eu acho que sim, né? Que vem dessa base, mas ele vai explicar para a gente direitinho. O Nilson está aqui, e eu lembro do Nilson já de muito tempo atrás, né, batalhando para trazer essas modalidades para o município, montou uma academia que antes se chamava Nakayama, né? Lembra da Nakayama, e virou Taisan. Então ele vai trazer tudo isso para a gente hoje, discutir tudo isso, mostrar um pouco das nossas modalidades esportivas aqui do município do Uruará, assim como o Marquinhos vai falar um pouco do boxe, né, das competições que ele participa, suas formas, como eles treinam, como eles se dedicam a isso, se tem patrocínio, se não tem, se tem colaboradores, se não tem, se tem treinadores, como é que está a situação das nossas lutas, das nossas artes marciais aqui no município de Uruará. E nesse primeiro momento é vocês se apresentarem, quem são, o que fazem, como estão organizados para o esporte que vocês praticam aqui. Eu primeiro te passo a palavra, Nilson. Então, boa noite aí, Dedei. Em primeiro lugar, agradecer, né, pelo convite, né, de estar aqui fazendo esse bate-papo, né, falando sobre aí o esporte, sobre cultura, sobre lutas, né, sobre artes marciais. Eu sou o professor Nilson, né, atualmente sou profissional de educação física, também sou professor de karatê, né, da Associação Taisan de Karatê, e também praticante de jiu-jitsu. Então aqui do lado nós estamos com Marcos Reis, né? E aí, no esporte ele tem o nome como é que ele fala? De guerra. De guerra, né? O nome de guerra, porque geralmente na arte é nome artístico. Ali é nome de guerra mesmo, de luta, que é o Marquinho Demolidor, é isso? Então se apresente aí, meu querido. Bom, primeiramente, uma boa noite para vocês. Boa noite pro pessoal que está assistindo a gente. Né? Que todo mundo conhece, Marquinho já vem lutando já há vários tempos. Né? Comecei lutando boxe, que nem o professor já me conhece também há muito tempo. Aí, depois do boxe, eu passei para o MMA. O pessoal achava que eu era um rapaz muito agressivo. Aí, falou assim, não, é melhor você disputar o MMA, que você sai até melhor que no boxe. Aí comecei a disputar o MMA e gostei no MMA e estou até hoje. É isso aí, Marquinhos. Nilson, eu lembro que primeiro você foi no karatê, né? A tua base, ela vem toda do karatê ali. Conta um pouquinho da tua história, porque ela é bem,
né, já tem uma trajetória muito grande, desde o início lá, antes de você criar a tua academia. Como é que foi essa trajetória até chegar nessa medalha que nós vamos mostrar daqui a pouco para nossos ouvintes, nossos conectados? De já um abraço para a dona Lenira Birro, que assim que, né, quando a gente abre a live, ela já está conectada. E um abraço a todos que estão conectando. Vamos compartilhar, gente, vamos chamar os amigos, que daqui a pouco eu vou sortear hoje uma carne de sol e duas caixinhas de gelada, tá? Então vamos lá, Nilson, conta a sua história aí, por favor. Bom, na verdade eu comecei a treinar karatê em 1993, né? Aqui naquela época era muito difícil, né, tá praticando essas atividades de arte marcial, né? Porque era um lugar aqui recém, né, formado, né, bem um município novo. E aí aparecia professores de fora, né, para vir trabalhar para cá. Aí também que era professor de karatê, né? Aí primeiro professor que nós tivemos aqui no Uruará, que no qual eu comecei a treinar, né, o nome dele era Oswaldo, né? Aí ele ficou, se não me engano, acho que 1 ano. E aí eu comecei a treinar. Aí depois teve um outro professor que chegou, que foi o Augustão, até parente do Augusto Machado, né? Ele treinou, acho que deu aula também, acho que uns 2 anos. Aí depois veio o professor China, né? Professor Mestre China, que veio lá do Maranhão e começou também a continuar a dar aula de karatê e ter continuidade. E eu treinando, né? Aí depois chegou o professor Marcos, o Marcos Cassebe, né, o nosso saudoso, e que foi o que deu o pontapé inicial, né, a partir do Mestre China, que a gente começou a fazer os primeiros campeonatos lá com o professor Clemente em Altamira, né, naquele ginásio lá de grande lá de Altamira. Inclusive foi feito aqui no Urará também, no antigo Três Estrelas. Né, que nós fomos campeão daqui da. O Uruará foi campeão de referente à Altamira. Né? E quando foi em 2001, né, a gente começou a se organizar burocraticamente referente à modalidade do karatê. Ou seja, conseguimos se filiar, né, numa federação, que é a Federação Paraense de Karatê. Né? Aí depois de 2000, a gente se filiou e a gente começou a participar dos eventos, tipo, por exemplo, evento Campeonato Paraense. Aí nós fomos lá em Belém, né, no campeonato. Inclusive, você que trabalhava, no, se eu não me engano, era no Departamento de Cultura naquela É, de época, esporte e que cultura. foi um dos que mais me ajudou, né? O karatê de forma geral, né? E aí conseguimos ir, né? Naquela época era o prefeito Mário Lobo, né? Aí deu uma força grande para a gente ir. A gente foi. Foi eu, Marcos, o professor Cleidimar Vieira, que era professor também de Sim. Educação Física, e o Zé Maria. Hoje ele está aqui em Marabá. Então fomos nós quatro e participamos desse evento, né? Primeiro campeonato paraense de karatê que o município, né, conseguiu chegar até lá, né, e participar, né, representando o Uruará. E aí ficamos em segundo lugar. Trouxemos quatro. O professor Marcos ficou em primeiro, eu fiquei em segundo e o Cleidmar em terceiro. Aí conseguimos trazer mais medalha para cá e o Uruará começou a se despontar nesse sentido, né? Como a gente ganhou essas colocações, nós fomos convocados para o Campeonato Brasileiro de Karatê, que foi lá em São Paulo, no ginásio Ibirapuera. E aí um ficou em segundo lugar, outro ficou em terceiro, e aí sim a gente, né, de lá para Crescendo, cá, né? a gente. Hoje eu sou tetracampeão paraense, né, de Karatê, e aí participamos de campeonato até de Karatê até 2013, até 2014. Peraí, eu não ouvi direito. Eu achei que era só campeão aqui, né? Nós estamos falando de títulos e títulos e títulos. Isso. Então você é o quê hoje? No karatê eu sou tetracampeão paraense, Ó, gente, é né? tetra, tetra. Lembra Isso do aí. Galvão gritando tetra, tetra? É assim, Tetra! né? Ele é tetracampeão paraense de karatê. Então, ó, aplausos, você merece nossos aplausos, tirar nosso chapéu, realmente assim, né? Eu te cortei porque, assim, às vezes muita gente no Ará não tem conhecimento de todo esse histórico que vocês têm e das conquistas que nós temos. Eu falo nós quanto munícipe, né? Eu falo porque é você, mas você nos representa lá fora, quando você vai para Altamira, quando vai para Belém, quando vai para o Brasil afora, ou até em campeonatos internacionais vocês já participaram, não é isso? Sim. Pois é, então, é porque antigamente, nesse período aí, os meios de comunicação eram um pouco mais defasados, né? Não tinha WhatsApp, não tinha Facebook. Naquele tempo tinha o tal do Orkut,
Né? Então, hoje, por exemplo, hoje a gente foi para um campeonato em Marituba, praticamente o Brasil todo fica sabendo na mesma hora. Ou seja, eu terminei minha luta lá, aí o professor Marildo mandou para alguém mandou o Sirineu já postou já, entendeu? Então foi na imediato. E naquela época não, naquela época tinha que saía no jornal Tocantins, né, de Belém ou de Marabá, para depois vir para cá depois de uma semana. Então, não foi tanto divulgado essa questão desses eventos que a gente participou, não só foi eu mesmo, mas os próprios outros karatecas que foram também conseguiram trazer, né, medalha para cá. Não teve essa divulgação como hoje por conta mesmo da própria comunicação, que hoje não tem a diferença muito grande daquela época, entendeu? Uhum. E hoje assim, a luta, ela a cada ano que se passa, ela vai ganhando um nível muito melhor, isso, não é isso? Porque a questão do treinamento, ele vai aumentando. Mais. A questão de alimentação vai melhorando, a questão do tempo de treinamento vai melhorando, o nível técnico de professores, né, treinados, né, tá aumentando também. Então, o que acontece? E aí a tendência é só melhorar o nível técnico, né, e melhores resultados. É isso, obrigado, Nilson. Marquinho Demolidor, como foi chegar, você viu o Nilson contando a trajetória dele, como foi para chegar a ser Marquinho Demolidor? Porque nós vamos falar depois do teu título ainda, né? Mas como foi a tua trajetória para chegar no Marquinho Demolidor? Inclusive da mão pesada que da eu mão tinha. Pesada, mão pesada. Né? Onde a mão entrava era lona. Lona, né? Coisa boa. Aí, mesmo assim, que nem fui conhecido, né? Que era, fazia muito boxe. E eu era apaixonado, era o boxe. Aí eu assistia muita luta do Mike Tyson, Popó, Celino Freitas. Aí eu sempre ia disputar um campeonato em Altamira, que nem o professor falou que não existia Facebook naquela época, WhatsApp, essas coisas. Aí eu não tinha treinador pra me treinar no boxe e tal. Eu pegava revista, cara. Revista, ia passando revista, como é que treinava, como é que esquivava, como é que saía. E assim eu ia lá pra Altamira. Chegava lá, o Clemente casava minhas lutas lá, Marquinhos, tu vai lutar com o fulano, Porto de Mois. E os caras de Porto de Mois, só cara fera, cara bom na luva, cara, me colocaram lá com o Naldo Guerra. Primeira luta minha, Naldo Guerra, Marquinhos, tu vai pegar um cara aí. Mas o cara não é muito bom, não. Eu falei, não, beleza. Aí tá, aí eu saí pra almoçar, aí quando cheguei na academia, ele lá, pô, esse treinando. Aí eu vi o cara treinando lá, falei, pô, esse cara é que? Ele falou que não é um cara bom, o cara arrasando lá, cara. Eu falei, acaba derrubando todo mundo, hein? O cara falou, tô morto hoje à noite. Aí mesmo assim, fui lá pro ginásio. Foi eu e um colega meu, o Derian, ele me acompanhou. Aí a minha luta foi a terceira luta da noite. Aí me colocaram ele e o Naldo Guerra. Cara, eu tomei um pau sarado desse Naldo Guerra. Pá, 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 mas também não arregava pra ele, não. Aí quando foi no terceiro round, pá, ele conseguiu me dar um McDout. Consegui levantar e mesmo assim, pá, pá, a luta terminou empatada. Saiu ele vomitando pra um lado e eu vomitando pro outro. Ixi, mano. Que o cara era bom, cara. E mesmo assim, aí toda vez que tinha campeonato, o Clemente me ligava, Marquinhos, é o seguinte, ó, quer disputar o campeonato, você vem. E naquela época, a gente disputava o campeonato, não tinha patrocínio, lá não tinha bolsa. O que a gente recebia lá do campeonato era troféu. Troféu. Aí eu tenho vários troféus lá em casa, tenho uns 8 a 10 troféus lá em casa, lá desses campeonatos. Aí foi quando surgiu o MMA, e a gente torceu e voltou pro MMA. Olha, tem um monte de gente aqui parabenizando vocês pelas lutas, pelas conquistas. A dona Lenira, a Verlene, a Silvana Rosa, né, irmãzona lá, o Anderson, o Pablo, o Marinaldo. Tem um bocado de gente aqui desejando parabéns por vocês, pelo sucesso que vocês estão fazendo, pelas vitórias que vocês estão alcançando, né? Obrigado. Tem algum comercial, Célio? Tem. Agora? Olha, nós vamos para um comercial bem rapidinho. No retorno eu já vou fazer um sorteio de uma caixa de cerveja. E depois eu vou saber como é que eles fazem os treinamentos deles. Como é que é realizado, se eles têm equipamento, se não tem, se é academia, se não é. Se vai para o meio da rua, se vai para um espaço específico para treinar. Essa base que nós vamos conversar agora é o treinamento que vocês fazem para chegar até o ponto de serem esses campeões que vocês são. Tá bom? E por último vão ser os títulos que nós vamos falar. Então, comercial com vocês.
Quer viajar com conforto e segurança? Lhe apresentamos a empresa Cotaite, que conta com micro-ônibus novos e climatizados, rotas para Marabá, novo repartimento, Maracajá, Pacajá, Anapu, Altamira, Brasil Novo, Medicilândia, Uruará, Placas, Rurópolis, Santarém e Itaituba. A Cotaite também conta com conexões para Goiânia, Araguaína, Araguantins, Imperatriz, Novo Progresso, Mato Grosso, Belém, São Paulo, Rio de Janeiro, Maranhão, Teresina e muito mais. E se você tiver encomenda para despachar, a Cotaite leva com toda a segurança. Para mais informações, fale com a gente, Clécia. Ligue 93 991 39 9389 ou 99188 3369. Informamos aos nossos clientes que estamos atendendo 24 horas. Temos mais um horário diretamente a Santarém, passando em Uruará, às 22 horas e às 19 horas, diretamente a Altamira, com conexão para Marabá e demais cidades. Tenha uma viagem tranquila e confortável com a Cotaite. Sua viagem com conforto e segurança. Bom, gente, estamos de volta com o Uruará em Discussão e hoje é a live dos campeões, né? Lembrando que você comentando, você vai concorrer a brindes. E hoje nós temos duas caixinhas de cerveja e uma carne de sol, né? Então, assim, fica ligado, vai comentando, eu quero, dá um alô para os nossos campeões aqui, né? Dá um tchauzinho, dá um sinalzinho aí, uma lotazinha de boxe, umas imagens do jiu-jitsu, vai comentando, que qualquer comentário que vocês fazem vai estar concorrendo. O Célio já está organizando ali para a gente já fazer o primeiro sorteio de hoje, valendo uma caixa de gelada, viu? Caixinha de gelada, amanhã já pode vir buscar aqui, eu vou só marcar o horário, né, que pode vir buscar aqui na TV Vale do Uruará, tá bom? Seus brindes que vocês ganharam. Tá no jeito aí, Célio, valendo uma caixinha, vai comentando, gente, vai compartilhando também com os amigos, chamando o pessoal para participar da live, tá? Certo. Tá no jeito aí pro prêmio? Tá. Tá, vamos ver aí, quem vai ser o grande... Virlene Costa. Olha aí, ó. Ganhou uma caixinha de gelada. Quem é a Virlene? Virlene Costa. Virlene é a esposa do nosso campeão, não é isso? Acho que foi a primeira que comentou, né? Aqui, ó. É, a Virlene tá ali, olha, comentando bastante. Acabou de ganhar uma caixa de gelada e vai comemorar o título lá, né, Nilson? Né? Comemorar a medalha hoje, amanhã com uma caixinha de gelada. Olha aí, Virlene. Grande abraço pela participação e continua comentando aí, ó. Grande sorteada de hoje. E olha, daqui a pouco ainda tem mais uma caixa de gelada e mais um, e terá uma carne de sol, tá bom? É 50 conto, você vai lá no bode, né, compra uma carne de sol, ainda ganha um refrigerante ali e pronto, dá um jantar em família, porque uma carne daquela, né, carne de sol lá dá pra uma família jantar, tá bom? Então, olha, fica ligado que tem mais brinde, tá bom? Nós vamos falar agora sobre treinamentos, porque pra ser campeão, eu acho que tem que treinar muito, tem que ter foco, tem que ter atenção, tem que ter, né, ali é paciência, levar-se a exaustão para poder, né, porque eu acredito assim, tudo quanto é esporte e também na cultura, a repetição, repetição, repetição e sempre evoluindo, né, a cada movimento que você faz. É isso ou eu estou errado? Vamos lá, certeza, com certeza, com certeza. Que os treinamentos, que nem todo mundo sabe, treinamento tem que ser pesado, ao ponto de você fadigar, ao ponto de você vomitar mesmo assim, no treino. Para quando você chegar em cima, a luta ser fácil. É que nem o professor, ele sabe aí que todos os treinamentos da gente, a gente tem que ter uma dedicação, levantar cedo, 5 horas da manhã, 4 horas da manhã, embora que a gente esteja cansado, mas a gente tem que pegar um treinamento seguro. Treinando seguro, a luta sempre será fácil. Ah, uma boa noite para o Paulo Gordo, para Maria Cavalcante, para Andreina Queiroz, Virlene aí, a ganhadora da caixinha, né? Mas assim, você treina onde? É em casa, numa academia, no fundo do quintal, você tem patrocinador? Como é que tá isso, teus treinos para tuas lutas? Bom, geralmente a gente treina no fundo de quintal de casa, a gente treina na academia. O lugar que dá espaço pra gente treinar, a gente treina. E sobre patrocínio, a gente tem os patrocínios, mas só que a gente tem que suar, correr atrás dos patrocínios, porque não é fácil. Não é fácil, não isso é eu fácil. Entendo patrocínio bem. Patrocínio não é fácil. A gente tem que correr, brigar para a gente conseguir um pequeno patrocínio. Porque para a gente tirar, que a gente gasta com suplementos, gasta com academia, gasta com luvas, short, viagem, hospedagem. Às vezes a pessoa fala assim, poxa, o cara
só vai pedir patrocínio. Mas não é que se a gente não conseguir os patrocínios, se a gente conseguir os patrocínios, fica tudo mais fácil pra gente, né? E às vezes quando a gente não consegue, a gente vai com o dinheiro da gente mesmo e a gente faz o esporte porque a gente gosta mesmo do esporte. É isso que eu digo, eu falo muito na questão cultural. Ela acontece, né? Ela pode acontecer num nível muito bom, né? De uma produção muito maior e muito melhor. Mas por falta de patrocínio, ela acontece, não como deveria, como a gente queria que o público, né, visse as nossas produções ou a nossa participação em campeonato e tudo mais, o nosso preparo para tudo isso. Mas ela acontece com a força de vontade. Se eu tenho patrocínio aqui, beleza, eu vou que vou. Mas se eu não tenho, eu me esforço daqui, né, eu arranco da onde não tem e vou. E sigo em frente, não é isso? É isso, verdade. Você tem dificuldade para treinos, para apoio? Como é que tá, Nilson? Eu sempre tenho um ditado, né? Quando você treino difícil, luta fácil. Fácil, né? A gente tem uma academia, hoje fica ali na Pedro Alves Cabral, subesquina com a Marquês de Tamandaré, né? Tudo de muito esforço, né? A gente conseguiu fazer uma academia razoavelmente bem para fazer um ótimo treinamento. Temos dois tatames, temos saco de pancada, né? Temos uma equipe boa que nos auxilia, a federação que dá um suporte pra gente, né? E assim, questão de local, a gente não tem essa dificuldade, né? E também nós temos aí pessoas que ajudam nós nesse sentido, né? Questão técnica aqui. Por exemplo, hoje eu sou praticante de jiu-jitsu. Aí quem é o nosso suporte técnico é o professor Marildo. O professor Marildo é um dos que mais conquistou, né, medalhas nessa região oeste do Pará referente ao jiu-jitsu. Hoje é faixa preta, já temos, se eu não me engano, já estão 5 anos de faixa preta. E ele é o que dá para nós o suporte técnico hoje, né? Ultimamente, aliás, sempre começou com o professor Martinelli, né, em 2010, uhum, né, em 2011, 2012, aí o professor Marildo tomou de conta. E até hoje ele está dando esse suporte técnico para a gente, de treino, treino pesado. Aí, aquela frasinha, né? Treino difícil, luta fácil. Eu sempre falo para meus alunos, também inclusive no Karatê, que a alma do negócio de treinamento é a repetição. Por exemplo, no Karatê tem um soco chamado Oizuki, né, que é o soco direto, por exemplo. Às vezes as pessoas vão treinar para participar do Campeonato Brasileiro, ele treina mais de 5 mil vezes um soco para às vezes conseguir acertar um em uma luta. Tipo, por exemplo, eu ganhei essa última luta agora do Jiu-Jitsu, né? Uma técnica chamada de estrangulamento de gola. Mas se você for analisar quantas vezes eu já repeti essa técnica, olha, foi mais de milhares e milhares de vezes para conseguir acertar uma, né? E rapidola, ou seja, bem rápido. Mas por quê? Porque teve uma série de treinamento, uma série de repetição para você conseguir, né, utilizar no momento certo, na hora certa, no local correto. Porque por causa de um milésimo de segundo você não consegue. O cara tira, ele já muda de posição. E ele treina para sair da... É, porque da mesma forma que você treina para aplicar a técnica, a gente treina e o outro treina para poder fazer a saída dessa técnica, ou seja, a defesa. Né? Então você tem que ser muito rápido. Você encaixar a técnica, no caso agora do jiu-jitsu, né? Você encaixar a técnica e conseguir... E segurar. E segurar até o cara... Se ele não bater, no caso de estrangulamento, se ele não bater, ele desmaia, ele apaga. Então é claro que quem já está no certo nível já do certo treino, ele sabe que ele tem que bater, porque ele não vai querer apagar, né? E, então a gente não tem essa dificuldade em questão de treino. Isso é uma questão de treinamento técnico, né? E também de esforço físico, né? Para melhorar as condições de cardiorrespiratória. Só que tem outros lugares, né, também para treinar. Geralmente estou treinando a minha questão de resistência física na Nova Uruará. Um lugar que tem asfalto, não tem muito buraco, não tem muita poeira. Então esses últimos anos que eu estou treinando, né, e que eu vou participar desses eventos, aí eu estou treinando lá a parte de questão física. Parte técnica, é claro, que na academia a gente tem, né, um certo período, 30 minutos, 40 minutos, para você fazer a parte de atividade física. Para mim é questão de resistência, para depois você vai para a técnica. Mas eu sempre tenho um outro, o Dr. Cláudio, né? Dr. Cláudio Campelo, um amigão nosso, né? um parceiro muito grande lá da Taisan, e ele sempre tem um ditado que eu gosto muito dessa fala que ele,
que ele fala, inclusive ele é a faixa preta, né, o Dr. Cláudio. Ele fala assim, olha, questão de você ganhar um evento, ganhar uma medalha, você ganha uma luta, né? Isso é uma consequência, né? Uhum. Por exemplo, eu em 2018, eu ganhei primeiro lugar sul-americano, sou campeão sul-americano também em 2018, em Belém. Nós levamos 15 competidores aqui do Uruará. Desses 15 competidores, 8 ficaram em primeiro lugar. Mas nós treinamos 2 anos pesados, entendeu? Só que antes desse 2018, para ganhar, inclusive os outros que ganharam também as medalhas, porque a gente foi cada um categoria diferenciada, entendeu? Foi consequências de treino anteriores. Não foi só chegou lá, treinou 6 meses, 2 meses e foi para um campeonato. Não, tem que... Ou seja, você participar de um evento grande desse, você tem que treinar no mínimo 6 meses ou 1 ano. Dedicado. Praticamente quase todos os dias. Você tendo uma alimentação boa, né, você dormindo bem. Dieta. Isso, fazendo uma dieta, porque você não pode extrapolar do peso. A pessoa, você subir na balança, perder para você mesmo. A minha categoria que estava lá, até 77 quilos. Né? A pessoa, se eu subisse na balança e desse 78 quilos, já perdia só para mim mesmo. Então tudo isso é difícil, ou seja, como a frase disse, é uma consequência. Consequência de muito treino, muita repetição, muita disciplina, né? E foco. Deixar aquele nervosismo para fora, ou seja, de lado, porque o Marquinhos sabe, né? Você treina aqui com teu colega, que é uma das coisas muito interessantes que a gente... Porque você não ganha sozinho. Você não ganha sozinho. Você treina com outras pessoas e as outras pessoas se doam para você treinar com eles. Então a pessoa, quando recebe uma medalha de ouro, você não ganha sozinho. Tem uma equipe toda, desde o professor que te orienta, uhum. Que ele se disponibiliza a treinar. Você, no caso, nós chamamos lá no jiu-jitsu, é de rola, né? Até você chegar naquele nível para você ganhar uma luta. Então vem essa consequência de vários fatores para chegar num determinado objetivo e às vezes um milésimo de segundo você acaba perdendo. Então tem que se envolver muita coisa ao mesmo tempo. Verdade. Ó, gente, o que nós estamos falando aqui hoje é uma questão de representatividade de esporte a nível regional e de estado, de um esporte de ponta, né? Considerado de ponta, que tanto é o jiu-jitsu, o karatê e o boxe. Nossa. É disso que nós estamos tratando, e de esportes regulamentados pela Federação Paraense, né? Que vocês estão ligados à Federação Paraense, representa a atleta do estado do Pará e que vem se destacando como grandes campeões a nível regional, a nível local, regional e até internacional. Sim. Não é isso? Sul-americano. Sul-americano, né? Você foi campeão. 10 países foi, né? Participou em 2018. E você foi campeão. Enfrentando 10 países diferentes. Veja bem, ele representando o Brasil, representando o Pará, representando o Uruará, foi campeão em um campeonato sul-americano. Então, o que nós estamos falando hoje, gente, que eu quero que o prefeito, o secretário de esporte, os vereadores, os empresários do município de Uruará percebam que o Uruará tem um potencial muito grande para o esporte. Tanto no karatê, no jiu-jitsu, no boxe, quanto no motocross, que se destaca, que também é regulamentado pela... Diga aí, Paulo Gordo, o nome da federação lá, que o Paulo Gordo está dizendo assim, que vocês são exemplos, né, de determinação, de esportividade mesmo. Ele mostra aqui, ele vem trazendo isso para a gente. Quanto o Marinaldo também disse que você fazia até parte do futebol também, foi jogador de futebol. Então, assim, é importante... Hoje eu deixo esse alerta para o município de Uruará, para os gestores, para o secretário, prefeito, vereadores, empresários, que nós precisamos valorizar o esporte de Uruará, regulamentar as atividades que não são regulamentadas na Federação Paraense, como o futsal, o futebol, o vôlei, o handball, regulamentar, criar essas ligas para que a gente possa trazer uma juventude, essa criançada, para tornar futuros campeões. Nós precisamos, de fato, Nilce e Marquinhos, é organizar o esporte de Uruará de forma que ele tenha condições de receber os incentivos fiscais, que tem incentivos para isso, que o empresário ele pode descontar isso no imposto de renda, mas só pode descontar se de repente tiver tudo legalizado, você apresenta a proposta, ele coloca na declaração de imposto de renda e canalizar esse recurso que vai ser pago para a União, canalizar para os atletas de Uruará. Então nós precisamos sim
discutir. É por isso que eu estou trazendo muito esporte aqui para a gente discutir nas lives que eu estou fazendo, que é para o pessoal perceber isso, né? Os empresários perceber que eles podem contribuir, e isso não precisa nem sair o dinheiro do caixa deles, sim pelos incentivos fiscais. Que o prefeito possa perceber que ele pode investir no esporte, que o esporte vai dar resultado para divulgar o município de Uruará a nível local, regional, nacional e internacional. Né? Que o secretário de esporte perceba a grande potência que o Uruará tem para todas as modalidades esportivas, porque o nosso futsal é bom, o nosso futebol de campo é bom, o nosso motocross, nós temos vários campeões de motocross, o nosso, né, as artes marciais são muito boas. E isso eu nem estou falando da cultura ainda, porque não é cultural hoje, eu estou deixando stand-by ali. Mas nesse momento nós precisamos, pelo amor de Deus, gente, pensem no futuro, que a gente parece que estagnou no tempo, e aí a gente vai, como o Marquinho reclamou a respeito dos patrocínios, realmente é difícil, né? Por exemplo, a minha live até agora eu tenho um patrocinador, né? Então, o resto tudo eu banco, eu comprei esse espaço aqui da TV e eu banco por isso, entendeu? Para ela continuar. Mas eu preciso de um patrocinador porque a gente está mostrando os assuntos relevantes aqui, seja ele de várias temáticas, da agricultura. Eu vou fazer uma sobre a saúde daqui a uns dias, né? Já fizemos várias outras temáticas e além dos eventos culturais que a gente desenvolve aqui nesse momento de live. É importante sim o município saber e ter consciência de que ele precisa apoiar essas atividades, né? Esses eventos que são realizados fora do município, através dos nossos atletas, dos agentes culturais, dos artistas, e apoiar para que a gente comece a perceber que nós precisamos ver um esporte de ponta no nosso município, organizado, estruturado, valorizado e com apoio financeiro. Porque é difícil, assim, como o Marquinho falou, ir atrás de patrocínio. Muito difícil, né? Cara, difícil. E a gente ganha tanto não, e às vezes é um não tão grosseiro, né? Eu lembro uma vez que eu fui pedir apoio pro Festival das Araras, né? Eu vou contar só essa história, só pra vocês entenderem. Aí eu cheguei no comércio lá, aí na rua, aí o cara reclamou, e comércio grande, tá? Reclamou da vida, aí eu disse assim, meu querido, quer saber de uma coisa? Tá aqui R$50 pra você, pra parar de reclamar. Aí eu deixei o dinheiro e fui embora pra casa. Aí o cara me ligou puto da cara. Ah, você foi o ignorante. Ignorante foi você, que além de ter me xingado, ter sido deselegante, né? Não queria apoiar. Eu disse assim, não, beleza. Mas aí, às vezes também não pode estar tripudiando daquele que vai ali tentar mostrar para o empresário, mostrar para o político, mostrar que é importante fazer as coisas acontecerem, né? E às vezes você, por exemplo, passa sacrifícios, vocês passam sacrifícios no momento de ir lutar, de momento de ir para a competição, para os campeonatos, né? E aí precisa alimentação, hospedagem, transporte, né? O material que vocês vão utilizar, o kimono, né? A luva, enfim. São caros. Né? Então, tudo é muito caro. A estadia, tudo é muito caro. E aí a gente tem que estar buscando esses apoios, às vezes a gente não tem como tirar. E às vezes não tem como tirar, e a gente vai em cima de caminhão, vai de carona. Não tem o que vestir direito, usa o uniforme velho, a roupa velha de sempre, né? Não tem um patrocinador para te dar um uniforme novo. Aí você não tem como divulgar o município, porque você não tem condição de levar nenhuma bandeirinha do município para mostrar que o município está presente no evento. Então, assim, tudo que eu estou falando agora é uma situação que às vezes fica entalado na gente, né? E a gente às vezes não consegue dizer. E nas minhas lives eu estou conseguindo dizer tudo, para que todo mundo entenda e que precisa parar para pensar. Poxa, será que é o doido do Denei que está ali falando besteira? Mas não é besteira. Dá vontade, né, de desabafar. Porque mesmo. Porque se não tem vontade, você não tem vontade de falar mesmo, isso. Você não passa por dificuldades para levar em frente as suas competições? Ou não? Tudo se abre para ti. Bom, é assim. A gente, desde quando eu participo de competições, inclusive na tua época tu era dos representantes, época do 2001 era do Mário, né? A gente teve um apoio bom. O Heraldo Pimenta, a gente teve um apoio também legal para poder fazer parte desses eventos. Aí depois, agora, por último, o Gilson, né? O Gilson Brandão também está dando ele deu um suporte, né, para a gente. Por exemplo, em 2018 ele deu um corpo de transporte para a gente, uhum, pro sul-americano. Aí depois, em 2019, deu transporte para a gente pro Copa lá de Itaituba. Copa Ouro de Itaituba. Só que assim, não é o suficiente, né?
Mas o que, que a gente sempre fala lá na academia? Olha, é, a gente vai para um evento desse, olha, vamos conseguir um transporte. Aí a inscrição, por exemplo, alimentação, bora tentar. Ou você pede para um comerciante, ou pede para um amigo, ou a família. Porque assim, também não pode ser tudo de graça, né? Sim. Mas assim, sempre a gente tem um apoio, não é o suficiente não, mas a gente sempre tem um apoio da prefeitura e também de amigos nossos, né? Que treina com a gente, que gosta do esporte. E a gente sempre... É claro que dificuldade a gente passa, né? Mas quando a gente vai fazer um evento desse, a gente oficializa com antecedência, entendeu? E a gente tem um pouco de apoio, sim, principalmente da prefeitura, quando a gente vai para esses eventos. Certo. E tu é assim, tendo sempre apoio, às vezes precisa fazer uma vaquinha, precisa fazer uma feijoada, um vatapá, uma rifa, porque eu faço muitas essas coisas, né? Às vezes eu não consigo apoio dali, eu faço uma rifa disso, uma rifa daquilo, um bingo, vou coletando dos amigos, amigos vão apoiando e tal, gasto, tiro um pouco do meu bolso e paro. É assim, entendeu? Eu vejo o seguinte, também. Porque às vezes a pessoa reclama muito, por exemplo, vai fazer um torneio de futebol, por exemplo, né? Sou professor de educação física, sei, eu já muito... Você também, que já trabalhou muito na área de educação física, sabe como é que é, sabe como funciona. Vai fazer um torneio, por exemplo, de futebol, no domingo. Aí quando chega na sexta-feira, vai lá na prefeitura, pede uma bola. Não, tem que ser uma coisa assim, mais organizada. Vai fazer um evento... Né? Tipo, por exemplo, pede uma bola para um, pede um jogo de camisa para outro, mas se organiza o primeiro, né? Organiza a equipe, se estruturam e depois corre atrás de patrocínio. Acho que fica mais fácil dessa forma. Né? Mas assim, toda ajuda que um atleta, principalmente quando vai para fora, né? Tipo, por exemplo, vai lá para. Nossa, na academia já foi 3 vezes para São Paulo, para o ginásio Ibirapuera. Aí o valor é muito grande. E daí você tem que correr mesmo atrás de todos os ângulos de possibilidade de você ter um patrocínio, porque às vezes tu vai levar, por exemplo, 10, 15 atletas, é um dinheiro enorme que você gasta. Verdade. E às vezes tem aquela criança carente, que às vezes o pai ganha acho que menos que um salário mínimo, jamais vai ter condições de pagar uma passagem para o filho. Aí é a hora que você precisa realmente correr atrás para poder ter esse patrocínio, para você conseguir levar esse aluno. Por quê? Porque às vezes um aluno bom que treina firmemente e você não quer que ele perca essa oportunidade de trazer uma medalha para o município. Mas é aquela coisa que eu falo, tem que se organizar. É pouco, a ajuda é pouco, deveria realmente, não só a prefeitura municipal, mas como os comércios, provavelmente digo, as empresas, né, valorizar, incentivar mais o esporte, né, as lutas. E sim, enfim, a cultura também. Com certeza deveria. Eu acredito assim, que o esporte uruará deveria, né, ter uma discussão para ver assim, quais modalidades nós temos hoje, quais os principais campeonatos que existem, né, e organizar os recursos, né, destinados ao esporte do município e dizer assim, olha, esse ano tal, nós decidimos... Né, conjuntamente com tanto as academias, os atletas e tal, que vai ser destinado isso para valorizar tais atividades, tais campeonatos. Porque parece que está meio que perdido, né? Assim, a gente tem que ver um calendário de eventos, né? Em que, por exemplo, o Karatê e o Jiu-Jitsu vai ter tantos campeonatos a nível regional, a nível local, e aí a gente junto buscar apoio, não só o apoio municipal, mas buscar junto à CEL, junto à Secretaria Estadual de Esporte, junto à Secretaria Nacional de Esporte, apresentar um calendário para a Secretaria Nacional de Esporte, mandar uma proposta, um projeto que de repente possa sair recursos para isso, apresentar um projeto para todo o empresariado de Uruará a partir da CDL ou da Associação Comercial, né, e dizer assim, olha, Uruará, nós temos isso aqui de esporte, nós queremos apoiar isso de forma que ele produza mais resultados, que os nossos atletas tenham condições financeiras para estar treinando e também participando das competições, e seria mais organizado, né? E cadastrar todo mundo nas suas federações ali para que seja mais organizado. É o seguinte, eu estive conversando agora com o diretor da CEL, né? Inclusive, ele estava jiu-jiteiro, estava participando do evento. Inclusive, ele fez até um filme, uma filmagem, né? E marcando um encontro, inclusive, eu até mandei para o prefeito e mandei também para
secretário de Esporte Chico, né? Para organizar uma vinda dele aqui, né? Aí vai depender muito da vontade do gestor, muito da vontade, né, do nosso secretário, para ele vir aqui e tentar ajudar no que for necessário. Ou seja, mas assim, não sei se foi por conta da pandemia, porque essas atividades competitivas deu uma acalmada. Agora que começou o Covid diminuiu e agora que começou novamente a retomada, né, dessas atividades. Mas o que tem que ser feito no município? Questão de organização. Sim. Os grupos, eles têm que se organizar. Por exemplo, a academia, né? Academia Taisan de Karatê e Jiu-Jitsu. É um grupo, pelo menos, eu acredito que é organizado. Por quê? Nós somos filiados numa confederação, nós somos filiados em uma federação, né? E essa confederação e federação, tanto no Jiu-Jitsu quanto no Karatê, ele tem um calendário de evento. Então a gente verifica qual é, porque tem 4 eventos por ano, todos os dois. Então, se eu fosse participar de tudo, eu deveria participar de 8, né? Não temos condições, porque o gasto, sim, é muito grande. Aí tem que ver o que é prioridade, muito, né? Pouco, né? Então, o que acontece? A gente tem que se organizar para poder participar pelo menos de 2, ou de 1 de cada, né? Então, por exemplo, a gente consegue fazer isso, igual nós conseguimos em 2018 e 2019. Em 2018, nós participamos do Sul-Americano. Foi beleza. Uma vez por ano? É, no caso Sul-Americano, de 2 em 2 anos, né? Agora, Copa Ouro, toda vez tem, todo ano tem. Norte e Nordeste, todo ano tem. Então, em 2019, conseguimos participar na Copa Ouro. O ano passado, não participamos de nada por conta da pandemia. Além do Karatê e do Jiu-Jitsu, que acredito que a questão de organização está tranquila, o professor Marido é um cara muito centrado, muito focado no que faz, né? Está levando o jiu-jitsu muito bem aqui no nosso município. Mas, por exemplo, a Liga Esportiva de Uruará, não sei nem como é que está. Futsal do Uruará, também não sei, porque eu não sou praticante, mas deveria se organizar para poder disputar o paraense. Não sei se está participando ou não. O boxe, tem que verificar com o Marquinho Demolidor como é que está a questão da participação para representar o município no campeonato paraense, por exemplo. Então essa é questão de organização. O handebol tem meninos, tem os pessoal aí que já foram até para fora, né, competir, representando. Ganharam, né? Acredito que já está bem organizado. Acho que é o Renato, né, que é um dos organizadores. O Renato saiu, ele, né, foi morar fora, mas tem um grupo que está continuando nos treinos, né? Então eu acredito que a primeira coisa, o grupo daquela modalidade esportiva, ou de lutas, porque é uma diferençazinha muito grande aí, só que aí é questão de... muitas pessoas leigas não entendem o que é luta, o que é esporte. Aí, generaliza tudo que esporte, tudo como esporte e cultura, né? Mas não é, são diferenciados, né? É assim, a questão de se organizar aquela equipe para poder participar de um evento. Aí fica muito mais fácil para correr atrás de patrocínio e fica muito mais fácil para poder levar o nome do município representando. Por quê? Porque depois, tudo que se planeja, que se organiza, a probabilidade de dar certo é muito maior. Sim, Marquinhos, quais as principais dificuldades que tu encontra assim para preparação, para participar dos campeonatos? Aí depois dessa, nós vamos para um comercial, voltamos para um sorteio da carne de sol, né? Do sorteio da carne de sol. E aí nós vamos falar sobre os títulos, viu, gente? Mas o Marquinhos vai falar sobre um pouco das dificuldades encontradas para preparação e participação do campeonato. Bom, as dificuldades que a gente tem, eu até admiro muito a equipe do professor aí, do Nilson, porque ele tem toda uma equipe, né, que treina eles, que vão para o campeonato. E eu não, eu sou um cara, todo mundo sabe, que eu treino sozinho. Eu treino na sobra, né? Aí mesmo assim ainda vou lá e dou show. E eu luto uma vez por ano. E aquela questão, cara, de patrocínio a gente tem que correr atrás, tem que se humilhar pra ver se a gente consegue alguma coisa. Porque, querendo, não é fácil a gente sair daqui pra lutar pra fora. Poxa, é tão bonito, chega lá, a gente vai representar uma cidade, o cara tá lá representando a cidade de Uruará. Marquinho, não é bom a gente chegar lá, e não é fácil a gente chegar lá, ganhar porrada na cara, às vezes se machuca, né? A gente chega aqui machucado, e a porrada lá é, né, que nem no jiu-jitsu, que é estrangulamento, né? Aí o cara apaga, e no MMA não, o MMA é a luta mais agressiva, né? Que a gente se machuca mesmo. Então é assim, é a questão de patrocínio, às vezes que nem eu tenho
ponto que eu achei bacana ali a Carla, ela falou, Marquinhos, a vez que você for disputar o campeonato, você passa aqui, você, eu te dou o patrocínio. É isso que eu gostaria que os empresários, prefeito, Chico do Esporte, olhavam mais por esse lado da gente. Né? Uhum. Que eu aqui que represento a cidade, só eu que luto MMA aqui. Só tem uma pessoa. E eu disputo uma vez por ano só. Não custa nada a pessoa dar um pequeno patrocínio, uma pequena ajuda. Não vai pesar no bolso deles. Né? Pois é, ó, gente, quando eu falo dessa questão do esporte, a crítica que eu falo, porque a crítica ela serve para duas coisas. Ou você critica falando mal, ou você faz uma crítica analisando uma situação em que precisa de melhorias, de atenção. É nesse sentido que eu venho discutindo aqui. Né? Eu não estou falando, a crítica que eu fiz agora há pouco, não é falar mal de gestor, de secretário, não. É de chamar o gestor, chamar o secretário, para a gente discutir de uma forma que a gente organize a coisa, para que a gente tenha resultados, né, para o município, para a gestão do momento que tiver aí, no caso da Secretaria de Esporte, é tentar ajudar. Eu acho que o Chico já conseguiu entender quando eu falo dessa forma, porque eu tento falar com ele assim, de forma que eu possa ajudá-lo, para que ele possa incentivar os atletas do município de Uruará, de todas as modalidades, não é só o futebol, não é só o futsal, não é, ó, às vezes, né, dar um apoio ali ou outro para o boxe ou para o karatê, para o jiu-jitsu, mas assim, pensar no todo, né, pensar no esporte de Uruará como potência, como resultados que podem vir de medalha de ouro, de cinto de ouro, não sei, né? Cinturão de ouro, né? De troféu de ouro no futsal a nível regional, que até parou agora, estava tendo um campeonato regional aí, a seleção estava participando, mas aí eu não sei por que parou. Segundo informações, foi até por desânimo dos atletas, porque eu acho que não tem... o que, que eu vejo do esporte de Uruará, e a pessoa pode até me criticar depois, e eu vou, porque assim, eu sou um grande torcedor dos times de Uruará, né? O futebol da antiga, que a gente ia para a beira do campo, com vontade, que tinha muita torcida e tudo mais, que as pessoas focavam, que treinavam. Hoje eu não vejo essa dedicação tanta, né? Tanto no futebol quanto no futsal. Não sei se vocês perceberam isso. Mas parece que essa galera do esporte perdeu a vontade. A gente tinha campeonatos ali que a gente ia para aquele ginásio. Meu Deus do céu! Era um encanto de ver aquele povo ali, né? Um jogo potente mesmo ali. Eu lembro que tinha o time do Zacarias, que era o Ribeirense, e tinha o outro lá, o Wi-Fi, e tinha um outro, como é? O Boca Júnior. Aquele pessoal ali se matava e a galera mesmo ia junto. Então nós precisamos daquilo de volta, né? Daquela vontade de lutar mesmo, de aguerrida, de um esporte aguerrido. É o que eu tô sentindo falta desse esporte aguerrido. Aí hoje as pessoas fazem um time, e aí já acaba aquele time, muda o nome do time o tempo todo, e aí você não tem mais sabe para quem torcer. É verdade. Né? O futebol da antiga era ter o Broma 3 Estrelas, Canarinho, Atlético e tudo, você ia banar, você ia para a beira do campo, porque você tinha amor às cores do time. E hoje, né? Baixada. Então, assim, lotava os campos. Então, o que está precisando disso é de reavivar tudo isso. Recuperar. Trazer de volta as torcidas para a beira do campo. Trazer a paixão pela bandeira do time, pela camisa do time, pelos jogadores do time. Né? Antes o cara chegava na beira do campo, eu amo esse cara porque ele é um bom jogador, entendeu? Porque era amor pela camisa que vestia, amor pelo time, pela bandeira que defendia. Então, nós precisamos trazer isso de volta. Né? Mas para isso acontecer, a gente tem que se organizar. Planejamento. Tem que se planejar, tem que se não recuperar aquela liga, porque aquela liga já está perdida. Criar uma nova liga de futebol de campo, criar a liga de futsal, criar uma liga de handebol, criar uma liga de vôlei, liga para cada modalidade, para se organizar. Mas só vai acontecer isso quando tiver a vontade. Né? E aí a vontade que eu digo, às vezes não é só da gestão, porque a gestão às vezes, olha, vamos fazer, mas aí falta a vontade dos times, que eu não sei nem se existem mais times. Se não existir, vamos criar outros, mas que venham organizados. Torneio acabou, com vontade, né? Os torneios acabaram. E não foi só por causa da pandemia, porque já estava acabando antes. Né? Já não tinha mais o amor pelos times. As torcidas quase já não iam para a beira do campo. Quem eu vejo hoje numa seleção mais organizada no futebol de campo, que eu percebo, é o pessoal do 140, que foram os últimos campeões. E os que traziam as torcidas, que abriam para a beira do campo, que até mesmo período de pandemia estavam organizando os campeonatos lá.
né? Não sei se contra a regra, contra não regra, mas o amor ao futebol foi muito maior do que a própria pandemia. Não que eu esteja dizendo que tem que ser feito agora. Primeiro a gente tem que organizar agora, nesse período de pandemia, para quando ser liberado, já está tudo organizado e aí fazer os campeonatos bem feitos, né? E começar a divulgar lá fora que existe um Muruará que tem um potencial esportivo muito grande. Né? Então é nesse pensar que eu trago aí, não é falando mal de gestão, eu quero que a gestão mostre, que se organize, chame a gente para ajudar nessa organização, porque só vai organizar o esporte e a cultura do município a partir do momento que envolver os atletas, que envolver as equipes esportivas, que envolver os grupos culturais, que envolver os artistas. Aí sim nós vamos organizar, ver o que é prioridade, que nós temos um calendário de evento muito grande, tanto para a área do esporte quanto para a cultura. E a gente tem que ver o que é prioridade, o que é melhor fazer, no que é melhor investir para poder as coisas acontecerem. E nada melhor do que esse período de pandemia para a gente ir se organizando. Para quando a pandemia acabar, que já está acabando, está todo mundo vacinado, e eu chamo a você que ainda não tomou sua vacina, gente, vai tomar a vacina, né? Porque a vacina ela vai te prevenir da morte. É da morte que nós estamos falando. E aí a gente tem uma juventude que hoje não está indo se vacinar. E alguns chegam para mim, não vou vacinar porque eu não posso beber durante 15 dias. Isso é irresponsabilidade. Deixe de beber 15 dias e vai tomar sua vacina e garanta a sua saúde e a saúde do seu pai, da sua mãe, do seu amigo, do comerciante, né, da pessoa que visita sua casa ou da casa que você vai visitar. Porque é responsabilidade sua a transmissão do vírus, seja para outra pessoa ou você receber esse vírus. Então é importante você ir se vacinar. O Uruará não passou de 25% das vacinas ainda. E eu vou daqui uns dias discutir sobre isso, tá? Sobre a Covid em Uruará. Desde já eu deixo o convite aí para os representantes da saúde, se quiserem vir debater comigo. Provavelmente em agosto eu já vou debater sobre o Covid no município de Uruará, a situação que tá, como é que foi toda desse período de pandemia até agora. E é uma discussão assim, aberta, né, às claras, né? Eu quero discutir essa questão toda do tratamento que se teve, da vacinação, como é que está todo esse processo, que é importante nesse momento a gente divulgar isso. Nós aqui, os três, já estamos, graças a Deus, nesse momento sem máscaras, porque nós já tomamos, eu já tomei as duas doses, o Nilson já tomou uma, né? Ele aqui já tomou outra, então a gente já está um pouco, né? Mas nós não vamos nos descuidar. Então, é isso que eu quero trazer, essas discussões sérias que eu quero trazer para cá, além dos entretenimentos que a gente faz de vez em quando com a nossa live cultural, né? Que é uma live cultural e outra de papo sério, papo reto. Então, ó, nós vamos para um comercial, no retorno nós vamos sortear uma carne de sol, e aí vai comentando aí que é para você ser sorteado, e depois nós vamos falar sobre medalhas e cinturão que foram conquistados aqui pelo jiu-jitsu através do Nilson, agora recentemente, e pelo cinturão em dezembro que foi conquistado pelo nosso campeão Marquinho Demolidor. Então, vamos pro comercial, já já a gente volta. Compare e venha fazer as suas compras no Supermercado Cita, a maior variedade de produtos com preço justo e você ainda concorre aos 80 mil em dinheiro. Para participar, basta juntar R$800 em cupons nas suas compras ou pagamentos de notas. Venha ser um cliente fidelidade do Cita, compre qualquer produto, ganhe pontos em cada compra realizada. Troque seus pontos por produtos. A cada R$1 em compras, você ganha um ponto. Quanto mais você comprar, mais pontos você ganha. Promoção assim, só o Cita tem. Desafio Lar Brasil. O melhor preço em móveis e eletrodomésticos garantido. Chega de pesquisar. A Lar Brasil cobre seu orçamento e garante o melhor preço para você.
concorrência da cidade anunciou, cobrimos o preço. A loja mais completa do oeste do Pará e com o melhor preço garantido pertinho de você. Desafio Lar Brasil, o melhor preço em móveis e eletrodomésticos garantido. Lar Brasil, pensando em você. O Estúdio de Danças Ivone Oliveira traz para você um programa cultural de balé e jazz com muitas coreografias. O Quinto Dança Crianças, com o tema Fadas da Floresta, vai ser a grande noite de gala do balé uruaraense. Aguarde, dia 12 de outubro, local, espaço, amor e poesia. Retornamos aqui com a nossa live dos campeões Uruará em discussão, trazendo os grandes campeões aqui da área do boxe, né, e do jiu-jitsu, que nós estamos discutindo hoje com o Marquinho Demolidor e o Nilson Taisan, que recentemente acabou de ganhar uma medalha de ouro em um campeonato norte-nordeste. Gostaríamos de agradecer nossos patrocinadores, o supermercado Cita, Lá Brasil, Regulariza, a Interligue e a Clínica Biomed. Nós estamos hoje conversando com nossos grandes campeões, mas nós temos um sorteio agora, né, valendo uma carne de sol, e no final ainda tem uma caixa de... já foi uma só, né, uma só caixa, né? E no final ainda tem mais uma caixa de gelada, viu? Fica aí, olha, vai, não é curtindo, é comentando, tá? Vai comentando, qualquer comentário que vocês fazem aí, né, pode ser maior possibilidade de você ganhar agora, a partir de agora, uma carne de sol que está no sorteio aí. O sorteio é feito lá no automático pelo Facebook, né? E tudo que você comenta vai para uma grande roda, né, da sorte ali dentro do Facebook. Você pode ganhar um brinde. Já tem ganhador aí? Tem. Antônio Marcos. Então, Antônio Marcos, né, acabou de ganhar, né, uma carne de sol. Então, Antônio Marcos. Pratica jiu-jitsu com a gente. Pratica lá também? Eita, o povo lá da academia tá tudo conectado. Então, assim, ó, daqui a pouco a gente já manda os prêmios para eles lá, viu? Pelo News. A Verlaine ganhou uma caixa de cerveja, não é isso? Que vai comemorar com o maridão amanhã, hein? Tomou uma caixa de gelada. O outro acabou de ganhar uma carne de sol, que também é lá da academia, que tá todo mundo ligado aí, conectado. Na noite de hoje, né? E ainda tem uma caixinha de cerveja para o final. Agora nós vamos falar sobre títulos conquistados, né? O que que o Marquinho tem de título e o que que o Nilson, né, tem de título conquistado aí na carreira. E no final eles vão mostrar aqui um pouquinho, né, do que sabe fazer. E o Nilson vai mostrar um pouquinho aqui da medalha recém-conquistada de ouro. Então vamos lá. Deixa eu ver quem foi que falou por último. Foi eu, né? Foi. Então vamos começar com o Marquinhos aqui. Vamos lá, Marquinhos, falar dos seus títulos, como é que foi? Bom, eu tenho, como é que foi seus títulos aí? Tem um cinturão, né? Que ainda não foi disputado, o cinturão esse que eu tenho, que eu ganhei em cima do Massaranduba. E recentemente a luta que eu lutei em Rurópolis, né? Que minha luta foi a principal da noite. É, mas só que lá não foi valendo cinturão nessa última luta. Que eu ganhei com 1 minuto e 57 de primeiro round. O que é uma bela luta, ganhei por nocaute. E é só essa aí mesmo, por aí. É, né? Mas aí tá lutando pra ir atrás de mar, né? Agora eles estão fazendo um evento bom que vai representar geralmente o município, em Itaituba. Itaituba, né? Itaituba. Eu vi um videozinho que você mandou. É, em Itaituba. E a gente só tá aguardando, já estão casando as lutas. É. E a gente tá aguardando aí que a gente vai ser chamado, já mandaram a gente treinar muito aí pra... E lá vai ser lona, né? E lá vai ser lona, com certeza. É, não tem o desafio aí, não, porque tem gente de Itaituba assistindo a gente. Tem. Lá em Itaituba tem muita gente Itaituba. Não quer fazer o desafio aí, não, hein? Não, eles vão casar a luta lá e com certeza eles vão mandar o convite pra gente aí. E
E a gente vai aceitar. Porque assim, eu vi o vídeo que você mandou, o cara puxando muito pra Itaituba. Eu quero dizer pra aquele cara lá que divulgou o vídeo, que Itaituba são os melhores, que nós temos é um campeãozão aqui, cara. Olha, esse vai é lá que no... vai derrubar o lado de Itaituba, a gente viu? Vai visitar Itaituba, a gente não, vai visitar. Eu vi tu postando teu preparamento físico lá na academia, né? E é, o mais ou menos aqui. Tá treinando, é, a gente... pesado. E é porque a gente já tá nos 40 anos, tá 45 anos aqui. Mas não é regra, não. Mas não é regra e é experiência, né? Experiência. Com o tempo você vai ganhando experiência, a força mais forte, cada vez mais forte, né? Depende, a gente vai dar. Pois é, olha só, então se liga que vai ter uma luta em Itaituba que o Marquinho vai botar na lona, viu? Vai botar na lona. A gente tá esperando um convite bom de lá e a gente vai aguardar e a gente tá treinando. É isso aí. E você, Nilson, como é que é aí a tua história de títulos? Vai mostrar um pouco a medalha? Como bom, é que é? No Karatê, como eu falei, eu tenho os 4 primeiros lugares, né? Foi em 2002, eu fiquei campeão paraense. Aí 2004, 2006 e também 2010. 2010, inclusive, foi aqui. A Associação Taisan de Karatê, de Uruará, realizou aqui em 2010 o Campeonato Paraense. Aí eu vejo o pessoal aí de Belém, pessoal de Marabá, de Orilândia, Itupiranga, Parauapebas, e conseguimos realizar aqui no sexto, lembra? Aí em 2010, sim, aqui no ginásio Eduardo Nicolini, e fiquei em primeiro lugar também. Foi o último de evento assim, que fiquei em título maior foi da 2010. Aí depois eu fui diminuindo a questão, fiquei em segundo lugar, terceiro, aí deu uma lesão no joelho, aí eu dei uma parada de fazer competição, para questão de recuperar, né? No jiu-jitsu eu comecei a treinar em 2013, né? Aí o primeiro campeonato que eu fui... foi em Belém, lá no Mangueirinho, lá na... fiquei em terceiro lugar, né, no Campeonato Pan-Americano. Uma medalha não, tá lá na academia. Desde já convido a todos, para quem quiser dar uma olhada lá, tá lá, né? Lá no mural, lá pendurado lá, para vocês verem. Aí em 2015, campeão paraense, que foi realizado lá no Shopping Rio Tapajós. Fiquei campeão paraense em 2015. Aí... 2018, sul-americano, campeão sul-americano. E agora, em 2019, campeão da Copa Ouro, que foi em Itaituba, onde aqui é um campeonato bem organizado, praticamente dá quase 600 atletas de competindo. E agora, o ano passado, nós não participamos por conta da pandemia, né? E esse ano agora, graças a Deus, é fruto de muito treino, muita orientação do professor Marildo e também dos nossos colegas de treino lá, né, que ajuda a gente a treinar também, aí consegui ficar, né, campeão norte-nordeste de jiu-jitsu. E pro final do ano nós temos agora o Campeonato Paraense de Jiu-Jitsu, que vai ser em meado de outubro, e também nós estamos treinando agora firmemente para participar do Campeonato Paraense de Karatê, que vai ser em novembro, em Parauapebas. E se porventura der certo, a gente vai para o Campeonato Brasileiro, que vai ser no Distrito Federal, Campeonato Nacional de Karatê. Então tem esses campeonatos aí que a gente está verificando a possibilidade de ir, também nós estamos treinando firme, né? Começamos a treinar agora novamente, dia 18 de janeiro para cá, estamos treinando firmemente justamente para estar podendo, né, envolver essa garotada, esse pessoal, né, na prática de atividade física que promove a saúde, que é um dos primeiros objetivos que a gente... né, tenta fazer isso, e também levar, né, o nome do município nesses eventos aí fora do Uruará. Então, essa é a nossa meta, a nossa missão. E a medalha que você conseguiu agora, como é que foi lá? Como é que foi? Tu tem o videozinho? Dá pra colocar não, né? Dá, deu um problemazinho ali técnico. Mas tá na página, tá na matéria. Tá na matéria, né? Ali. Olha, gente, na matéria vai estar o vídeo, né, do Nilson lá, da luta dele, que você me postou assim, ó, direto, né? Foi, ganhou, já postou, menino, mas eu também já compartilhei logo na hora e tal. E assim, é emocionante aquilo lá, né, Nilson? Você tá lá lutando, como é que, o que foi para o teu sentimento lá na hora, como é que foi? Eu particularmente não gosto de estar postando assim, a luta propriamente dita, entendeu? Porque você, por exemplo, é derrotado em cima de um tatame, é derrotado em cima de um octógono, ou que seja no ringue, e a pessoa vê você sendo derrotado, é muito assim... É difícil. É difícil, é complicado.
Mas a vídeo vazou e aí a gente acabou, o Cirineu, né, acabou postando lá, mas também não tem problema nenhum. Porque lá o cara também é tranquilo, inclusive ele é lutador de MMA, lá de Ananindeua, né? Já várias vezes campeões de também do Jiu-Jitsu e de Muay Thai. Na verdade, ele foi de Muay Thai, que é o Marajó, né? Mas assim, foi uma luta rápida, né? O professor Amarildo estava me orientando, né? Lá fora do tatame estava me orientando, me dando umas dicas. Porque quando você vai, entra no tatame, que nós chamamos de cotô, né? Entra no cotô, você se transforma, a adrenalina, né, aumenta pra caramba, você fica um pouco nervoso. Só que depois que você tá lá dentro, que você dá o toque, né, no adversário, você, né, tendo foco, com certeza que dá certo. E eu, iniciando a luta, o professor, olha, faz isso, faz aquilo, e aí encaixa certinho, entendeu? Aí ele conseguiu abrir um pouco do pescoço, no jiu-jitsu tem os estrangulamentos, né? E aí eu consegui finalizar, porque é uma luta de jiu-jitsu, na minha categoria lá, é até 5 minutos. Aí consegui finalizar com 2 minutos de luta, né? Ele conseguiu, na verdade, ele vacilou, né? Que eu consegui fazer a raspagem e ganhei já 2 pontos, né? Porque o jiu-jitsu ele é por ponto ou por finalização. Se porventura eu não conseguir finalizar a luta até os 5 minutos, aí quem teve mais pontos que ganha a luta, né? Aí eu fiz 2 pontos que eu consegui fazer a raspagem, né? Dei a queda. E aí ele travou, né? Depois que ele conseguiu travou, que é fecha a guarda, que a gente fala, né? Consegui sair da guarda e entrei por 100 quilos. Aí ganhei mais 3 pontos. Eu já tava com 5. Aí eu fiquei despreocupado, se curando. Só que eu consegui virar e ele abriu o pescoço. Quando ele abriu o pescoço, eu consegui fazer o estrangulamento. E depois que encaixa o estrangulamento, ou bate... ou apaga. Aí ele preferiu bater. E graças a Deus deu certo. Treinou, né? A gente comemorou pra caramba, a gente deu um abraço nele, me parabenizou, é ótima luta. Porque assim, a gente, como eu falei, né? Às vezes a gente ganha, mas talvez a gente perde. Não, bora continuar treinando. Quem sabe no próximo a gente se encontra de novo, né? E o melhor, o que tiver mais treinado, que tiver mais concentrado, que tiver mais foco, a probabilidade de ganhar é maior. Mas assim, tem que continuar os treinos, né? Os treinos não pode parar, de jeito nenhum. E deu certo, né? Mas sempre eu falo, inclusive falei, né, para os nossos amigos colaboradores e que treina com a gente, essa vitória não é só minha. O professor Amarildo, uma peça principal, né? De estar me orientando. Sempre me acompanha também, Amarildo. Isso. E falando, bora, faz isso, faz aquilo. Um ótimo orientador, um ótimo professor, que eu admiro muito e que está levando justiça no Guará. Né? E aquelas pessoas que treinam com a gente no dia a dia, né? Às vezes você, por exemplo, nós treinamos em 6 meses agora, depois da pandemia, né? De janeiro pra cá, né? Tinha dia que nós ficava até 11 horas treinando, das 8 horas até 11. Você treina, chato, né? Igual o Marquinhos falou, você treina às vezes até chegar ao exaustão, de você ir. Não consegui respirar dentro da academia, então tem que sair lá para dar um... Entendeu? Então você vai parar, né? Isso, você tem que treinar muito, muito, entendeu? Para quando você chegar numa luta, tá fácil. Né, você tá com, né, um gás, né, nós falamos de gás, tá com a resistência boa, o gás, entendeu? Técnica, concentração e aquela coisa, né? Vacilou, tem que pegar logo. E na cidade ajuda, né, também? Ajuda muito. Ué, vai que é assim. Mas tu treina, melhor tu fica, né? Às vezes a gente tem com 40, mas às vezes o cara chega com 20 anos, se der moleza, a gente já é, né? Sim, mas aí vamos mostrar a medalha, que foi uma conquista sua lá, pois junto com a equipe, né? E uma medalha que é de Uruará, é nossa também. Aí, gente, ó, manda aplauso pro nosso campeão. Muito lindo, né? Linda medalha aí, Norte e Nordeste, né? Aí, aplauso pro nosso campeão, vamos mandar aplauso pra ele aí, gente. Que é madeira, né? Lembrando que até o aplauso vale gelado daqui a pouco. Viu, professor Amarildo, toda a equipe da Associação Taisan de Karatê e Jiu-Jitsu, né? Que tá junto com a gente. E aquelas pessoas que estão daqui, a gente mandando mensagem, torcendo pra gente, pra que a gente conseguisse fazer um ótimo evento lá. O professor Amarildo lutou super bem, o Bruno também lutou muito bacana, né? Infelizmente, questão de vacilozinho, questão de milésimo de segundo, não conseguiram, mas assim, só o fato de você estar participando de um evento dessa natureza, desse porte, pra gente já é uma
é uma grande coisa, né? Cada luta é uma experiência, né? Cada luta é uma experiência. Se você não ganha a luta, mas você ganha experiência. Porque na próxima, esse erro que você fez agora, no próximo você não vai cometer mais nunca. Você vai trabalhar em cima dele, né? Ó, por exemplo, o Bruno, né? O Bruno Christian, foi a primeira luta dele, o primeiro campeonato. E lutou super bem, por causa de um vacilozinho, de uma questão, de uma raspagem, ele infelizmente, né, não ganhou. Mas ele já sabe que agora a próxima vez ele vai estar trabalhando isso, vai estar treinando isso várias vezes, repetindo aqueles movimentos, né, aquelas técnicas, né, para na próxima aí conseguir isso. Esse é o nosso objetivo. Bom, o Nilson mostrou a medalha. Tu não trouxe o cinturão, não, né? Não trouxe. Né? Mas aí você trouxe essa luva, eu queria que tu colocasse a luva e mostrasse assim como é que vocês falam? É uns socos, né? É soco, você sabe como é que é? É direto, amplo. Movimentos, né? Movimentos. Aí o Marquinho de técnicas, um pouco do boxe pra gente, como é que é dar um soco na cara do dedo na minha, né? Mostrar aqui o que é um punho, o que é um soco direto, um jab. Direto, né? O que é isso? Um gancho disso. Gancho era uma tradicional daquela época, né? Deixa eu afastar um pouquinho pra ali. Que chamava gancho. E ele explicar um pouquinho desses movimentos do boxe, né? Então o Marquinhos vai mostrar um pouco aí do que ele faz de treinamento, o que ele mais usa, o que ele usa pra derrubar o cabo, levar a lona. Vamos ver qual a potência do nosso demolidor, Marquinhos demolidor em ação agora aí. Sempre o jab? Mas olhando lá pra câmera. O jab é a preparação do soco. Aquela pequena ali. O jab é a preparação do soco. Tu manda o jab. Mandou o jab, a preparação do soco. O direto é o soco mais potente. Mas o meu mais forte mesmo é o cruzado. Então, jab, cruzado e o amper. Jab, direto, cruzado e o amper. E o que derruba o caba, qual é? Até no jab, se você tiver um jab forte, bateu na ponta do queixo, é lona. É lona, né? Mas o meu forte é o cruzado. Aê, menino, aí ó, massa, dá aplauso aí pro nosso campeão também aí, gente. Eu assisti aquele teu vídeo, né, e até o fundo musical que vocês colocaram nele deixa a gente assim emocionado. Né, a forma como foi, porque é tudo muito rápido, né? A luta é muito rápida. Para levar a palma da lona ali é um escape, um bom, assim, bem dado, né? É que derruba o cara. Então, assim, é tudo muito emocionante. Assim como vocês também, né? Às vezes não encaixou o mata-leão que chama, né? E tem também o mata-leão. Né? Encaixou aquilo ali, meu filho, já era pro cara, né? Se ele não conseguir sair, ele tem que bater. Apaga. Senão apaga, ele desmaia na hora. Pois é, então, olha, nós vamos pro sorteio. Ou tem que ir pro comercial antes? Então. Nós vamos pro comercial. Na volta eu vou sortear a gelada e nós vamos para as considerações finais dos nossos convidados de hoje, nossos campeões aqui do jiu-jitsu e do boxe, né? O Marquinho do boxe e o Nilson aqui do jiu-jitsu. Vamos pro comercial e já a gente retorna para o nosso sorteio. Faz que nem eu, assina um plano Interligue. Aproveita, são planos de até 100 mega de velocidade. Porque não adianta nada essa surra de lives, filmes e séries se você não tem uma internet bombando, né? Interligue, você conectado. Desafio Lar Brasil, o melhor preço em móveis e eletrodomésticos garantido. Chega de pesquisar, a Lar Brasil cobre seu orçamento e garante o melhor preço pra você. Concorrência da cidade anunciou, cobrimos o preço. A loja mais completa do oeste do Pará e com o melhor preço garantido pertinho de você. Desafio Lar Brasil, o melhor preço em móveis e eletrodomésticos garantido. Lar Brasil, pensando em você. Qual a sua hora preferida do dia?
Para alguns, se tem o que comer, qualquer hora é hora. Para o paladar mais exigente, tem a Hora Pães. Os lanches da sua hora são realmente irresistíveis. Por isso, o ambiente sempre está movimentado. Experimente, Avenida Ângelo de Biasi, Centro, em frente ao Mercado Municipal. Pare, compare e venha fazer as suas compras no Supermercado Cita. A maior variedade de produtos com preço justo e você ainda concorre aos 80 mil em dinheiro. Para participar, basta juntar R$800 em cupons nas suas compras ou pagamentos de notas. Venha ser um cliente fidelidade do Cita. Compre qualquer produto, ganhe pontos em cada compra realizada. Troque seus pontos por produtos. A cada R$1 em compras, você ganha um ponto. Quanto mais você comprar, mais pontos você ganha. Promoção assim, só o Cita tem. O Luarás Discussão está de volta e hoje com a live dos campeões. Nós estamos aqui hoje conversando com o Nilson Taisan, campeão recentemente do Campeonato Norte-Nordeste de Jiu-Jitsu. E estamos aqui com o Marquinho Demolidor também, que foi campeão aí, né, de uma luta maravilhosa que aconteceu em dezembro do ano passado, né? E está se preparando para uma nova luta, possivelmente agora em Itaituba, mês que vem. Provavelmente mês que vem agora em Itaituba vai participar de uma nova luta, está se preparando aí. Mas vamos para um sorteio, né? Sorteio de mais uma caixinha de gelada. Agora, e aí nós vamos para as considerações finais. Comenta que ainda está concorrendo, tá, gente? Comenta aí que ainda está concorrendo. É seu lugar, comentário. Vou esperar um pouco. É? É o último sorteio, não é? É o último sorteio. Então vamos para as considerações finais, enquanto prepara aí que dá tempo para acessar os comentários, tá? Vai comentando aí enquanto eles vão para a consideração final, de um dos dois aqui, e aí a gente faz o sorteio, né? A gente encerra para processar lá no automático do Facebook. Marquinho, considerações finais aí, né, para o nosso público, né, como foi a live, convidar o pessoal para assistir a tua luta aí logo, né? E a gente quer pedir para a gente logo, em breve, querer fazer um evento aqui em Uruará, né? Tá precisando aqui para incentivar mais o pessoal daqui. E talvez o ano que vem eu faça a última luta. Eu queria fazer a última luta aqui no Uruará. Então vamos tentar, vamos batalhar, chamar os gestores aí para conversar, aí, né? Fazer agora uma proposta aí para o comércio, para a Secretaria de Esporte. Vamos junto aí a correr atrás disso. Para a tua aposentadoria, né? Pendurar as luvas aqui no Uruará. Né? E que seja bem feito, né? Valorizando nosso atleta. Né? Quem sabe daqui um dia monta uma escolinha de boxe aí para essa juventude, para a garotada, né? Vamos lá, que mulher gosta de boxe, cara. Tem muitas mulheres aí que me ligam aí querendo fazer aula de boxe. E a gente está até planejando fazer uma escolinha aí bem organizada para incentivar a garotada aí. É isso aí. Olha, gente, eu propus agora há pouco ali com o Nilson pra gente fazer um reality, né, de jiu-jitsu, né? Jiu-jitsu aqui no Uruará, e eu vou elaborar o projeto, vou atrás de patrocinadores, né? E serão 3 etapas, 3 lives seguidas aí, mas isso lá pro mês de agosto, por aí mais ou menos, né? A gente vai trabalhando o projeto disso, nós vamos trabalhar junto em parceria com a TV Vale do Uruará, né, Célio? Fazer um reality de jiu-jitsu aqui, tá? Com participação dos nossos campeões aqui de Uruará, quem sabe um outro convidado aí pode participar de fora também, né? Vamos elaborar o projeto, levar lá para a equipe do Nilson, o pessoal ali da academia que trabalha junto com ele, né? O professor Amarildo, tem o Cláudio, tem os outros ali, né? O Kleber Navarro, que é também incentivador
né, do jiu-jitsu aqui, é faixa preta também. Quem sabe não pode ser um parceiro aí a Clínica Biomed, né? Pois é. Clínica Biomed, TV Vale do Uruará, né, a Uruará em discussão, aí a Associação Academia. Associação Taissan de Academia. Associação Taissan pode ser parceiro e criar esse reality aí bacana mesmo aí, né, despertar essa torcida de Uruará que tá meio, né, tem que trazer à tona tudo isso aí, a gente fazer assim, 3 semanas de competições, aí chegar um grande campeão aí nosso, pois né, é. Da nossa região ou daqui de Uruará, não sei. Né, vamos depender de quem vai participar. Está lançada a proposta. Eu vou elaborar o projeto. Vamos ver se vocês vão, né, junto embarcar nessa aí. Tá feito, Célio? Pela TV? Tranquilo. Tranquilo? Posso falar em nome da TV? Então, da TV Vale do Uruará, através do Uruará Discussão, nós vamos junto propor aí, junto com esses parceiros, né, um reality, né, nesse período de pandemia mesmo aí, mas que todo mundo, né, cumprindo os protocolos, já vacinados, etc. Então, tem todo uma parada que a gente vai ter que fazer para esse reality que a gente vai criar um nome bacana aí, né? E aí eu te deixo com as considerações finais, logo depois eu faço o sorteio da caixinha. Pois é, em primeiro lugar, te agradecer de novo, né, pelo convite, agradecer a presença aí do Marquinhos Demolidor, cara que sempre tá levando o nome do município para fora também, né? É um atleta aí de ponta, todo mundo conhece, é humilde, tranquilo. Agradecer o Célio Birro, né, que está dando suporte aí técnico para nós, né? E assim, eu, quanto profissional de educação física, professor de karatê e também praticante de jiu-jitsu, eu aconselho, né, a gente como sugestão, né, que para quem não pratica, né, atividade física, que procure, né, a praticar, né? Eu sugiro que vá para o karatê, que vá para o jiu-jitsu, né, na Academia Taissan. A partir do 2 de agosto, agora, a gente já vai começar... Que idade tu atende lá na academia? Acima de 5 anos. Então, a partir de 2 de agosto, a gente já vai começar com turmas novas. Pode nos procurar, pode entrar no Facebook, que a gente vai estar dando todas as informações, né, necessárias. E que pratique alguma atividade. Se não, você não gosta de karatê, jiu-jitsu, mas pratica o jiu-boxe, uma outra, né? Que as garotadas saem de futebol, mas que pratique, né? Se você não gosta de nenhum tipo de luta, nenhum tipo de esporte, mas vai para fazer uma caminhada, vai fazer uma corrida, tem tantos locais, né? Às vezes você não tem dinheiro para pagar uma academia, mas você pede a orientação de algum profissional de educação física, como é que a gente fala? O procedimento de fazer uma caminhada, uma corrida, né? Para que isso? Para você melhorar a tua saúde, melhorar as tuas condições cardiorrespiratórias, aumentar a tua imunidade, tá prevenido agora contra esse coronavírus. Porque geralmente as pessoas que infelizmente já faleceram ou estavam com baixa imunidade, já estavam com outro problema, né, de comorbidade, né? Comorbidade, e isso influencia em muito. Então, quanto mais você pratica atividade física, tem uma alimentação boa, né, com certeza a tua saúde sempre vai estar boa, né, e sempre vai estar apta, né, para prevenção dessas possíveis doenças. Além de outras, né? Questão de obesidade, né? Pressão alta, entre outras doenças, né? Então é uma sugestão que eu dou, e que nós lá da Academia Taissan, eu e o professor Mário, vamos estar de porta aberta para conversar. Você pode ir assistir lá um treino nosso, né? E nós vamos estar aí à disposição para poder sempre levar o nome do município para fora e também estar incentivando a prática do karatê e do jiu-jitsu. Então, desde já, agradeço aí a todos. É isso aí. Então, vamos agora para o sorteio da gelada, né? E desde já, agradecer aos nossos patrocinadores, ao supermercado Cita, nosso amigo André lá, né? A Lar Brasil. Qual é a marca da Lar Brasil? O slogan, pensando em você. Lá Brasil, pensando em você, regulariza a recuperação de crédito, né? Que a empresa de Altamira, mas já está desenvolvendo trabalhos também aqui no município. A Interligue, conectado com você, e a Clínica Biomed. Tem alguma frasezinha? Eu sei que é consultas e clínica, né? Laboratoriais, etc., exames. É clínica, né? E laboratório, né? Clínica e laboratório, né? A Clínica Biomed do nosso Kleber Navarro e da nossa amiga Claudinha, né, que vai ser nossa patrocinadora do Uruará em Discussão. Hoje eu já estava ali fechando com ela, então vai ser nossa patrocinadora oficial, né, a Claudinha, que também patrocinou a tua ida lá, né, parece. Sim, que eu vi. Sim, nossos patrocinadores, né,
a biomédica, o doutor Cleber Navarro, né, de forma geral, ao doutor VIP, que é o doutor Cláudio Campelo, aí nós tivemos o Heraldo Pimenta, nosso patrocinador, e a prefeitura. Né? Certo, isso. Muito bom. Então, agradecer a todos, isso, que patrocinaram o Nilce e mais a sua equipe, né, que outros foram competir também, né? Mas agradecer esses patrocinadores aí desde já que levaram nossos campeões aí para Marituba. Marituba, disputar o campeonato Norte-Nordeste, né, de Jiu-Jitsu. Já tem? Cerrados os comentários, vamos para o sorteio da caixinha de gelada. Quem é? Clarice Neide, um grande abraço. A Silvana Rosa, minha amigona Silvana Rosa. Abraço aí, Marinaldo Ferreira, sempre tá junto. Dirlene, deixa eu ver quem mais aqui. A Sandra P, a Sandra tá... Olha, a Sandra não ganhou nem um brinde hoje, toda vida ela ganha. Não, sério. Não, é possível. E diga que não. É a Ângela que não entrou hoje, né? Cadê a Ângela para concorrer? Quem foi? Quem? Sandra, Sandra acabou de ganhar uma caixa de gelada. Porque a Sandra, ela comenta tanto, né? A Sandra, ela participa tanto assim, pam, pam, pam. Ela tem todo como é que fala? Uma organização lá, né? Filha, filho, esposa e tal. Vai curtindo, mandando. Então a Sandra acabou de ganhar. E eu falando, né? Pensei que ela não vai ganhar hoje, né? Acabou de ganhar uma caixa de gelada, viu, Sandra? Olha aí, ó. Tá vendo? Quem participa e comenta muito, já era, menino. Participa e ganha mesmo. Olha, pra próxima live, eu tô preparando um negócio legal, que não vai ser do município de Uruará, entendeu? Vou transmitir de outro município. Já estou entrando em contato com um artista maravilhoso de um determinado município. Eu vou estar lá entrevistando, vai ter muita coisa boa, vai ter brinde, vai ter apresentação cultural, vai ter um negócio bem bacana que a gente está bolando de outro município. Aí eu vou estar conectado junto com a TV Vale de Uruará e vamos transmitir intermunicipal a próxima live, se der tudo certo, tá? Então a gente está organizando tudo certinho aí para que seja uma live bem interessante, bem animada, bem legal, e eu vou estar sorteando vários brindes ainda também. Então, um abraço a todos, agradecer ao Nilson, né, por ter aceito o convite de vir mostrar, né, a sua luta, a sua batalha aqui no município de Uruará pela questão do karatê, do jiu-jitsu, do esporte em si, né, através das tuas aulas de educação física. A gente vem nessa luta há muito tempo, né? E agradecer ao nosso demolidor, Marquinho Demolidor, que está se preparando aí para uma luta que vai ter daqui uns dias, e eu espero que vocês todos possam aí estar torcendo por ele, estar ligado, né, dando energias positivas. Pedir patrocínio para ele aí, atenção empresariado, patrocínio o Marquinho, que essa é uma das últimas lutas assim oficiais, né? Isso. Que você vai fazer, porque o ano que vem você pretende se aposentar, não é isso? E aí ele pretende fazer uma luta em Uruará, então vamos aí fazer isso com grande estilo, com todo o apoio aí da Secretaria de Esporte, né, do comércio local, tentar aí fazer uma boa aposentadoria para ele aí, com, né? Com certeza. Pendurar as luvas em grande estilo, não é isso? Então, desde já, meu muito obrigado a vocês dois. Como nossos conectados aqui dizem, vocês são referências no esporte do município de Uruará. Nossa. E tem dado muito orgulho pra gente aqui. Então, como é que se despede na linguagem das artes marciais? Osso pra vocês, né? Então é isso, gente. Grande abraço e até a próxima live, se Deus quiser. Estamos aí. Uruará em discussão se despede agora, dando boa noite a todos.